já não verás. Maria Mercedes, tu amor me corresponderá. Maria Mercedes. É a minha chance. Você, espera aí, espera aí, segure essa menina de uniforme, ela é uma ladra, segurem ela, ela está fugindo, guardas! Me solta, que é isso, eu não fiz nada não, me larga! Solte ela, devolva agora mesmo o que você roubou. Que audácia, eu não roubei nada não. Você roubou um aparelho da loja e escondeu aí, vai, entregue. Você disse que não, né? Olha, tá aqui sua ladra, queria levar sem pagar. As mentirosas como você deviam estar em um reformatório. Mas eu não roubei. Ah, não? Escondeu dentro do suéter sem querer, não é? Mas eu já te devolvi. Agora deixa eu ir embora. Não, não vai, não. Eu vou telefonar para a delegacia, sua ladra. Não, não. Para a delegacia, não. Pelo amor de Deus. É para a delegacia, sim. Eles saberão o que fazer com você. E tomara que a mandem para um reformatório, porque é lá onde você deve ficar, entendeu bem? Em um reformatório. Mercedes? Mercedes? Oi? Esse guarda aí atrás de mim. Se precisar de alguma coisa, me chama. Tá bom. O senhor está me procurando? Você é Maria Mercedes Muniz? É, sou eu, sim. O que, é que o senhor quer? A sua irmã, Rosário Muniz, está detida lá na delegacia. Ela assaltou uma loja. Minha irmã está presa? Minha irmã assaltou uma loja? Ah, isso só pode ser um engano, seu guarda. Ela foi apanhada roubando numa loja na cidade. Levaram ela para a delegacia. Tem que ir buscá-la com uma pessoa maior de idade. Eu sou irmã dela. Eu sou responsável por ela. Só se for maior de idade. Não é possível, meu Deus. Não é possível. Ai, Noninha. Hã? Noninha, pelo amor de Deus, me faz um favorzinho. Quem é que você quer, menina? Vem comigo até a delegacia. A Rosário está metida numa confusão danada e foi levada presa. O meu pai e a senhora já viu como chegou bêbado. Tenho que ir com uma pessoa mais velha, por favor. Por favor, vem comigo, Noninha. Eu vou deixar isso lá em casa e vou com você. Pronto, pronto, Rosário, não chore mais. Nós vamos tirar você daqui. Vocês não são ladras, vocês são honestas. Moço, moço. O que é? Moço, deixa minha irmã sair daqui, porque ela nunca roubou nada, por favor. Na denúncia consta que ela foi apanhada com a mão na massa e escondeu o Walkman que roubou na loja dentro do suéter. Mas acontece que ela disse que foi o empregado da loja que tramou tudo e denunciou. É que ele estava paquerando ela e ela não deu bola, não foi? Não foi, Rosário? Pois sim, moço, é verdade. Ele me passou uma cantada e como eu dei um fora nele, ele quis se vingar de mim, dizendo que eu roubei o Walkman só para me prejudicar. Eu juro que eu não fiz isso. Você é bastante espertinha, mocinha. Mas eu juro que eu estou dizendo a verdade. Acredita, moço. Deixa ela ir embora com a gente. É uma injustiça. Olha, menina, eu vou libertá-la porque é menor de idade. Mas vai ter que responder por isso no juizado de menores. No juizado de menores mesmo? É. E lá decidirão o que fazer com ela. Maninha, dá um jeito nisso. Para com essa choradeira, tá? Não chora mais, tá? Olha, quando chamarem a gente pro juizado de menores, eu vou fazer tudo o que puder para não te mandarem pro reformatório. Mas não chora mais, não. Tá? Todo dia a mesma coisa. A gente não consegue nem falar com o senhor. Ainda bem que não chegou tão bêbado. Vê se me respeitem. Então... O que é que o senhor vai fazer com o que eu contei sobre o cara do juizado de menores? Quando chegar a hora, me apresento e respondo pela sua irmã.
Nesse dia, faça o favor de não passar nem perto do bar, pai. Vamos ver se assim você consegue pensar direito e não vai piorar as coisas. Pelo amor de Deus, você fala como se eu não passasse um dia sem beber um trago, mas que droga! Acontece que é isso que eu tô achando, pai. Vamos parar com essa falta de respeito, tá? Mas você tem razão, eu juro que nesse dia eu vou fazer um sacrifício. Eu faço tudo pela minha Rosário. Quem estava aí? Um rapaz que trouxe a intimação do juizado de menores. Uma intimação? Então quer dizer que a coisa é muito mais séria do que eu pensava, papai? E quando é que vai ser? Deixa eu ver. É pra depois de amanhã. É evidente que ela entrou naquela loja pra roubar. E por que o senhor acredita mais na palavra desse senhor do que da minha irmã? Sua irmã escondeu o objeto roubado no suéter. Mentira! Ele inventou isso pra culpar a minha irmã. Sei, é claro. Do que vocês vivem? Eu trabalho no estacionamento, doutor. E bebe um bocado, não é? Eu pedi ao senhor que não bebesse pelo menos hoje, papai. Meu pai está muito doente, doutor. Doente? De quê? É, da cabeça, do coração. Está assim por causa dos problemas. E quem cuida dessa menina? Eu cuido dela. Além disso, já não é tão menina, vai fazer 15 anos. E vai à escola? Lógico. Eu juro, doutor advogado, a menina vai se comportar bem, mas não castigue ela. Desculpe, mas não posso fazer nada para evitar. Eu não roubei nada, não, senhor. Eu juro por Nossa Senhora. Você merece um castigo. Mas que castigo o senhor vai dar a ela? Terá que passar 6 meses internada numa escola de recuperação. Que escola é essa, Mercedes? Um reformatório. Não, para um reformatório não, pelo amor de Deus. Eu não quero ir para um reformatório, não. Por favor, ele é honesto. Não, eu não posso. Então o senhor me manda para o reformatório, mas a ela não. Pode castigar a mim, mas a ela não. Tá, chega de perder tempo. São 6 meses de internato. O senhor vai ficar com a consciência tranquila, hein? Por acaso o senhor tem filhos? Gostaria que um de seus filhos fosse para um lugar desses. Comporte-se, senhorita. Oh, minha filha. O senhor não tem coração. Eu vou avisar uma coisa. Se for prender a minha irmã, eu juro que vai se dar mal. Está me ameaçando. O senhor pode pensar o que quiser, mas eu garanto que vai se arrepender. Muito bem. Por ser rebelde e menor de idade, também vai acompanhar sua irmã. As duas vão ser internadas. As duas. Célia, quero as duas no reformatório. Imediatamente. Eu não vou voltar a me casar nunca. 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 Imediatamente! Filha, não devia estar falando assim com o advogado, né? Me desculpe, eu tô arrependida. Mas me entenda. Eu não queria gritar, é que... Se me prender no reformatório, vai acabar com toda a minha família. Porque como é que eles vão comer? Lá em casa, eu sou a única que trabalha para manter todo mundo. Por favor, doutor, perdoe a minha filha. Ela não pode me deixar, eu tenho outros filhos para cuidar. Está bem. Está bem. Mas da próxima vez, mais cuidado com o que fala. Então, quebra o galho pra nós duas, doutor. Não manda minha irmãzinha pro reformatório, por favor. Eu juro que vou cuidar dela. Eu vou cuidar dela, vou ficar de olho nela. Eu posso jurar, doutor, por favor. Doutor, eu prometo que eu vou mudar. Eu cuido dos meus filhos, doutor. Se houver alguma coisa, a culpa foi toda minha. Eu prometo que eu vou mudar. Mas não mande a minha filha Rosário pro reformatório, por favor. Conheço muito bem as promessas dos bêbados. Nesta noite mesmo, para esquecer o incidente, o senhor vai beber de novo. Não! Com relação à infratora, não tem solução possível. Esta mocinha cometeu mesmo um delito. Na sua casa, a pessoa mais velha é o senhor.
E não tem responsabilidade. Não, não quero. Eu não posso fazer nada. Eu vou deixar ela aí para você. Por favor, silêncio! Chega! E agora retire-se. Sério. As suas ordens, senhor. Pode levar a mocinha. Não, eu não quero. Pede, o que espera? Não vou deixar você ir. Não deixa. Eu vou tirar você de lá bem depressa. Minha filha, confie na sua irmã. Eu vou tirar você de lá, eu juro pela nossa mãe morta, eu juro. Não me deixa ficar aqui, maninha. Eu vou ajudar você. Eu preferia morrer do que passar por isso. Não seja covarde, pai. Não se deixe dominar pelo sofrimento. Será que você não vê que arrasa mais a gente assim, pai? Leve essa menina daqui. Eu já falei. Não, maninha. Não deixe eles me levarem, por favor. Me ajuda. Eu não quero ir. Eu não quero. Calma, maninha. Eu prometo. Eu vou tirar você de lá! Eu vou tirar você de lá, eu juro! Eu vou tirar! De minha família me encargo eu. Minha madre nunca...